vocês Tudo bem? Tudo maravilha, tudo beleza? A partir de agora o Jornal André Amorim, Jornal Cheio de Notícias até o fim. Edição de quarta-feira, é de outubro de 2020. Vamos às manchetes. Forte de oteio, assusta moradores no centro de Duque de Caxias. Menino de 6 anos morre atropelado por trem Saco Ana também, Duque de Caxias. Cineografista do SBT é agredido por agentes da SEAP, em frente ao presídio Aí Franco. Shopping de Madueira paga 15 mil reais por semana a quadrilha de excursão, diz o delegado. Eddie Van Halen morre aos 65 anos. Cláudio Castro volta atrás e revoga a extinção de subsecretaria de proteção animal. Com uma, quem estava na frente da secretaria a Carla de Lucas, que trabalha no show do Antônio Casas. Na Coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, Botafogo anuncia a contratação do atacante Kelvin até o fim do Brasileirão. Entidades pedem participação e a STJD adia julgamento de Carlos Fulberger. Peça fundamental na comissão técnica do Flamengo, Fabiano Basso recebe propostas de time japonês e pode deixar o clube. Galvão Bueno pede cautela com Jorge São Paulo e Atlético Mineiro. Ele só venceu no Chile. Volta Redonda anuncia a fim da passagem de Bernardo, ex-jogador do Vasco, pelo clube. Morre aos 78 anos, da uma pessoa. Comenta aí, esportivo de rádio e TV. Na coluna Gaza, Biel, Cartolouco, Luiz e Jojo são de Casa Roça. Isso me a fazenda na Record. Anitta revela que já viveu um crisal com dois alemães. Cantor alega ter sido ofendida e assediada por Ramon do Flamengo. Monique Elias se separa após 12 anos de casamento. Juju Oliveira está na bronca com o Super Pop da Rede TV. Após o Materno Fantástico, Globo pede desculpas a Manju Rodinho. Ana Hickmann fala sobre sua cirurgia. Neto assume ter subestimado a gravidade da Covid-19. É, aquele ex-jogador que prisão por programa na, na Band, os dons da bola, para São Paulo e baixa rede. Na coluna no WhatsApp, Pepita de, de 4.121 gramas é girafa, encontrada por ONG na Amazônia. Será verdade isso? Vamos saber logo mais. E ainda, uma outra notícia que também se acha mentira no WhatsApp: Celso de Mello se aposentou por invalidez no STF para não pagar imposto de renda. E uma outra notícia que também se acha mentira: ladrativista de ONG é preso em aeroporto por roubar biodiversidade na Amazônia. Olha que bizarro, né? É cada notícia, Você pensa que é verdade, mas na verdade não. É, principalmente essa última que eu falei agora Esse está no destaque bizarro. Né? Mas vamos lá. Mas a notícia que, está, que vai estar hoje no destaque bizarro é. Casal fica aterrorizado ao encontrar cascavel grávida debaixo de cama. E a última do Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o Jornal André Mourinho começa agora. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está me assistindo. Hoje vamos falar sobre um fenômeno que vem se alastrando em proporções avassaladoras. Tudo começa com um simples transmissor, uma pessoa que passa para seu grupo familiar, que espalha para sua comunidade e rapidinho temos um grande número de pessoas contaminadas. Parece até o espalhamento de um vírus. E na verdade esse fenômeno é uma espécie de vírus. Eu estou falando das fake news em um processo eleitoral. Essa divulgação de boatos e notícias falsas é letal para a democracia. Acaba com a reputação de pessoas idôneas, esconde a verdade sobre candidatos mal intencionados e, no final, todo mundo leva tempo para se curar dos efeitos. Então vamos combinar o seguinte? Tudo o que você receber, verifique, confira a fonte, consulte as agências de checagem, quem espalha fake news prejudica outras pessoas, a si mesmo e pode estar cometendo um crime. Se for fake news, não transmita. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter fôlego quando mais precisa. Parcelamos o saldo da fatura em até 20 vezes com a primeira parcela em até 120 dias. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos para o que der e vier. Na dúvida, não compartilhe. Desinformação. A palavra até passou a ser mais conhecida recentemente, mas a mentira, os boatos, tudo isso é muito antigo. A diferença é que, atualmente, qualquer informação falsa ganha muito mais amplitude. Redes sociais e aplicativos de mensagens instantâneas ajudam a dar uma velocidade muito maior ao compartilhamento de mentiras e boatos. Ainda tem mais um detalhe. Normalmente, quem quer espalhar desinformação costuma saber exatamente o que dizer para ganhar credibilidade. Então, essa pessoa vai apelar para os seus gostos, suas crenças, tudo com o objetivo de fazer você acreditar em acontecimentos ou afirmações falsas. Por isso, exercite sua dúvida. Recebeu uma notícia que parece boa demais para ser verdade? confie e confirme antes de compartilhar. Não passe a desinformação para frente. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like, bem gostoso? Não, cara. De, dê, deu dê seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais. E fazer o André Mourinho ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah! Já conhece o canal André Morim? Não? Anota aí ó! Canal André Morim! O canal cheio de vídeos até o fim, certo? Canal André Morim. Simples assim! Ah! Já deu uma bada lá no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Moulin e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amorim, tá bom? E agora as notícias. Forte tiroteio assusta moradores no centro de Duque de Caxias. Disparos são ouvidos de bairros vizinhos e passageiros de ônibus se assustam. Um intenso tiroteio na favela do Lixão, no centro de Duque de Caxias, assustou moradores e pedestres no fim da tarde desta quarta-feira, dia 6, por volta das 6 horas da tarde. Nas redes sociais já há diversos relatos ocorrido Algumas lojas no shopping center da região chegaram a fechar as portas. Os disparos conseguem ser ouvidos de bairros vizinhos, como Jardim, 25 de agosto. A Avenida Governador Leonel de Moura Brizola, antiga Avenida Presidente Kennedy, chegou a ser fechada por causa do tio Muitos tios agora no lixão. Tem muita polícia dentro da comunidade, disse uma moradora. Várias moradoras correndo para dentro do shopping center. Um terror, escreveu outra moradora. Pelas imagens, é possível notar que a polícia militar está na região. Há informações de que um policial militar teria sido sequestrado e foi levado para dentro da comunidade. A assessoria de imprensa da corporação ainda não confirmou. Menino de 6 anos morre atropelado por um trem em Saracuna, em Duque de Caxias. Criança foi vítima do atropelamento por uma composição da extensão Guapimirim, que chegava à estação Saracuna, Que É uma composição a diesel, né? Um menino de 6 anos morreu atropelado por um trem na última sexta-feira, já dois nas imediações da estação saco em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. A supervia lamentou profundamente o acidente e disse que. Acionou o Corpo de Bombeiros e o Grupamento de Policiamento Ferroviário, GPF para o devido atendimento à vítima. A criança foi vítima do atropelamento numa composição da extensão Guapimirim, que chegava à Estação Saracuruna. A Supervia lembra que é extremamente importante que a população respeite as normas de segurança e não caminhe na linha férrea, a destinada exclusivamente para a circulação dos trens. O respeito a esta regra é imprescindível para Evitar acidentes que colocam em risco a vida de pessoas que acessam a via de forma irregular, além de causar prejuízos à população. Segundo a concessionária, o trem não consegue frear rapidamente. Quando freia, dependendo da velocidade, ainda percorre um caminho de 60 a 400 metros até parar completamente. A supervia ressalta que já está em contato com a delegacia responsável pelo caso para subsidiar no que for, no que for possível. O andamento da investigação policial: de acordo com a 60 Delegacia Policial em Campos Elíseos, as investigações estão em andamento e diligências são realizadas para determinar as circunstâncias do fato. Familiares da vítima foram ouvidos e outras pessoas ainda devem prestar depoimento. A companhia da mãe, que havia sido presa em flagrante, foi liberada pela justiça. A Secretaria Municipal de Saúde e Defesa Civil de Duque de Caxias, através da direção do Hospital de Sakura, Adão Pereira Nunes, informa que o menino deu entrada às 7h20 da noite de sexta-feira na unidade hospitalar, com informação de atropelamento por trem com parada cardiorrespiratória revertida no local, sendo tentadas todas as manobras para a manutenção da sua vida, que resultaram infrutíferas. Foi declarado o hábito às 15h para as 8 da noite do mesmo dia, sendo o corpo encaminhado para o IML. A direção, a direção informa que o corpo saiu para o IML às 6h15 da tarde do sábado. Cinegrafista do SBT é agredido por agente da CEAP em frente ao presídio Franco o profissional da televisão foi xingado de vagabundo por um dos agentes que ameaçou quebrar o cinegrafista ali mesmo. Um cinegrafista do SPT foi agredido no exercício de sua profissão por um agente penitenciário em frente ao presídio de Franco em Água Santa, na zona norte do Rio. A abordagem contra ele foi registrada. O profissional, que não teve identidade revelada, diz que levou dois socos, um no rosto e outro no pescoço. Ele foi xingado de vagabundo por uns um agentes que ameaçou quebrar o cinegrafista ali mesmo. A agressão ocorreu na última sexta-feira. Segundo a reportagem da SBT Rio, o cinegrafista gravava a fachada do presídio para uma reportagem sobre um homem que foi preso por engano. Os dois agentes se aproximaram pedindo que o profissional interrompesse a gravação. O cinegrafista continuou com a câmera ligada e um dos agentes o ameaçou e o agrediu duas vezes. Se tu me filmar aqui de novo, meu irmão, vou te arrebentar a porrada. Não tem essa de direitos humanos, mim, mim não. Tranquilo? Diz o agente em parte do triste gravado. As imagens foram analisadas pela Secretaria de Estado de Administração Penitenciária, CEAP, e o agente que agrediu o profissional foi afastado de sua função até que o processo administrativo seja concluído. O presidente da Associação Brasileira de Imprensa, Paulo Júnior de Souza, divulgou vídeo criticando a postura dos agentes. Dois brutamontes, um desde cabeça branca, agredido e ofendendo um jornalista que estava apenas trabalhando, sem qualquer intenção, de atrapalhar o procedimento dos guardas. As cenas são revoltantes. A bi protesta veementemente contra essas agressões e ofensas dos, dos dois guardas, diz o presidente da bi conhecido como PAGI. A Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo, Abrage, disse que. vai disse que, que que vai contra a agressão. Alguma coisa assim. Shopping de Madureira paga R$ 15 mil reais por semana à quadrilha de extorsão, diz o delegado. Ambulantes que instalam barracas no bairro da Zona Norte do Rio chegam a ter que arcar com R$ 250 reais toda semana. O esquema de extorsão descoberto pela Delegacia de Repressão aos Crimes contra a Propriedade Imaterial, TRC-PIM, na Operação Brutus, realizada nesta terça-feira, realiz... revelou que um shopping chega a pagar R$ 15 mil reais por semana para a quadrilha que age em Madureira. O bando é formado por milicianos, traficantes, um guarda municipal, um PM e funcionários públicos da Prefeitura do Rio. De acordo com o delegado Maurício Demetro, titular da DRCPIM, o grupo começou a agir ameaçando, coagindo e extorquindo os ambulantes do bairro da Zona Norte do Rio, que pagam de R$ 100 a R$ 250 reais por semana, dependendo do que vende e do tamanho da barra que usam. O esquema foi, sofisticado, foi sofisticando até atingir os grandes empresários. Eles foram numa crescente, começaram a extorquir nos ambulantes, daí sofisticados e não pediam mais o dinheiro de ponta a ponta do lucro do comerciante, impondo um tipo determinado de barraca. Quando eles se juntaram com o tráfico, partiram também para o comércio ilegal. Aí começaram a extorquir shopping, supermercados, fábricas, estacionamentos e no meio do delegado. Na ação de hoje, os policiais prenderam duas pessoas. Uma em flagrante por porte de munição e outra comandado de prisão e aberto. Além disso, foram apreendidas 12 toneladas de produtos piratas, 20 fardas militares, munições, carregadores de pistola e fuzil, oito rádios de transmissões e 13 coletes balísticos. Desordem Urbana. A ação da quadrilha vem favorecendo o aumento da desordem urbana em uma das principais áreas comerciais da cidade. Os funcionários públicos envolvidos no esquema fazem vista grossa para coibir as irregularidades. Madureira foi um caso complexo, porque a gente pode ver bem a junção de milícia, tráfico e funcionários públicos corruptos da banda podre, que estão, na verdade, ao invés de fazer o controle urbano, se unindo a milicianos para extorquir os ambulantes e os comerciantes da região destaca de Metro. Dentre os alvos da investigação estão funcionários da Secretaria Municipal de Fazenda, responsáveis pela fiscalização da atuação comercial no bairro. A agente de inspeção do controle urbano, a de Araújo, chegou a ser levada para a sede da. DRC PIM, na cidade da polícia, para prestar esclarecimentos. Ela é suspeita de receber dinheiro para não punir os crimes praticados pelo bando. A gente filmou de quatro a seis meses a região e pode constatar trocadores de roupas no asfalto. Eles já estavam instalando banheiros químicos. É um total descontrole urbano, na verdade, assinala o delegado. Homicídios. A quadrilha que age no comércio de Maduíra é também é investigada por pelo menos nove homicídios praticados nos últimos dois anos. As vítimas seriam pessoas que não pagaram propina exigida ou por briga de facções rivais. Tem um caso de um que foi morto porque botou um engradado de cerveja e não pagou cinco reais, destaca de metro. Outra vítima fatal do bando foi um comerciante, identificado como Jefferson Marcelo, que tinha infláveis para crianças chamados chamado de pula-pula na Praça do Patriarca. Os milicianos quiseram tomar o inflável dele. Ele denunciou e, 12 dias depois, foi assassinado contra o delegado. Os alvos da operação são investigados pelos crimes de formação de quadrilha, organização criminosa, corrupção e lavagem de dinheiro. É fogo, viu? Madureira, então, pela madrugada. Que a Madureira, que, inclusive, é um grande... É um grande... Bairro comercial aqui do Rio de Janeiro, só perde para o centro do Rio. Principalmente a, a região da Saara. Edvan Halen, ou Ed Van Halen, né, morre aos 65 anos. Guitarrista e fundador da banda que levava seu sobrenome lutava contra um câncer na garganta. Ed Van Halen, de 65 anos, morreu nesta, nesta terça-feira, dia 6. O guitarrista, o guitarrista e fundador da banda que levava o seu sobrenome lutava contra um câncer na garganta. O filho de Ed, Wolfgang Van Halen, usou as redes sociais para informar a morte do pai. Não acredito que eu estou tendo de escrever isso, mas meu pai, Edward Lodewijk Van Halen, perdeu sua longa e árdua batalha contra o câncer esta manhã, escreveu em sua conta no Twitter. Ele era o melhor pai que eu poderia pedir para ter. Cada momento que eu compartilhei com ele, dentro e fora do palco, foi um presente. Meu coração está partido e eu não acho que me recuperei completamente dessa perda. Lamentou. Inclusive o Ed Van Halen é, ele foi, ele foi, é, ele fez sucesso com aquela, Olha, ele foi, é, que tocou na música do Michael Jackson, era no, na música Beat It, aquela...

Cão é o jump tan, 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 Descanso em paz Van Halen Muito bem Cláudio Castro volta atrás E revoga a extinção de subsecretaria De proteção animal sem aviso prévio, a exclusão da pasta chegou a ser publicada no Diário Oficial e os servidores foram trabalhar mesmo exonerados. Após determinar sem aviso prévio a extinção da Subsecretaria de Proteção e Bem-Estar Animal, Supan, nesta terça-feira, o governador em exercício Cláudio Castro voltou atrás na decisão. Ainda bem, né? A exclusão da pasta chegou a ser publicada no Diário Oficial. Sem aviso prévio, a exclusão da pasta chegou a ser publicada no Diário Oficial e os servidores foram trabalhar mesmo exonerados. Ao saber a notícia, a Supan lamentou que a única pasta voltada para a causa animal tenha sido extinta. Em nota, declararam que a equipe da Subsecretaria de Proteção Animal do Estado do Rio lamenta muito que os animais sejam considerados dispensáveis ou descartáveis, que a proteção e o bem deles não seja observado com valor e o respeito digno, apesar dos direitos garantidos pela Constituição Federal, Livro Maior do Estado Democrático de Direito desta Federação. Mais tarde, quando Castro revogou a determinação, a Supan se manifestou em outra nota, explicando que o governador, em exercício, tornou sem -se efeito o decreto que extinguiu a pasta, que estava ligada à Secretaria de Estado de Saúde. Assim que a medida for revogada, a estrutura será transferida para a Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Os funcionários da Supan também foram informados de que serão renomeados. Segundo a assessoria do governo do Estado, as decisões deverão ser publicadas na próxima edição do Diário Oficial. Procurado pelo Jornal Dia, o governo do Estado declarou em nota que o governo em exercício, Cláudio Castro, tornou sem -se efeito o decreto que extinguiu a Subsecretaria de Bem-Estar Animal, que estava ligada à Secretaria de Estado de Saúde. Assim que o decreto for revogado, a estrutura será transferida para a Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Aliás, vamos torcer né? para que a Carla de Lucas volte né, à secretaria. A né? Carla de Lucas, para quem não sabe, ela trabalha no show do Antônio Casa, na Super Rádio Tupi, e ela trabalha com a questão dos animais. Botafogo anuncia a contratação do atacante Kelvin até o fim do Brasileirão. Alvinegro chega até o fim do Campeonato Brasileiro e tem opção de renovação por mais duas temporadas. Kelvin é o um novo reforço do Botafogo. Nesta terça-feira, o Alvinegro anunciou a contratação do atacante, que estava na Havaí, até o fim do Campeonato Brasileiro em fevereiro de 2021. Vale ressaltar que o Clube Gaioca tem opção de renovação pelos próximos dois anos. Kelvin chega para ser opção de velocidade pelo lado do campo, posição carente após a saída de Luiz Henrique e Luiz Fernando. Além do recém-contratado, o Alvinegro conta com Davi Araújo, Lecaros, Juan e Warley como opções de velocidade, mas nenhum deles conseguiu sequência na equipe titular. Recentemente, Kelvin passou por outros dois clubes do Rio, Vasco da Gama e Fluminense. No Vasco ficou em 2017 e 2018 e fez apenas um gol. No Fluminense, na temporada passada, foram poucos meses e apenas dois minutos em campo até ser dispensado. Em seguida, o atacante passou por Curitiba e Havaí, ambos na série B do brasileiro. Entidades pedem participação e STJD dia julgamento de Carlos Berg. A jogadora de vôlei de praia será julgada por ter irritado fora Bolsonaro em entrevista ao vivo no canal Sport TV após ter conquistado a medalha de bronze em etapa do circuito brasileiro. <laughs> o Superior Tribunal de Justiça Esportiva, (STJD) do Vôlei, adiou o julgamento de Carlos Berg nesta terça-feira, por horas do seu início. A jogadora de vôlei de praia será julgada por ter irritado fora Bolsonaro em entrevista ao vivo no canal Sport TV, após ter conquistado a medalha de bronze em etapa do circuito. O julgamento marcado para as seis horas da tarde foi adiado porque duas entidades fizeram pedido de intervenção de terceiro no processo, na noite de segunda-feira. E o relator do caso, Robson Luiz Vieira, decidiu ouvir a procuradoria, que recebeu prazo de três dias para se manifestar. Assim, o julgamento deve ser realizado somente na próxima semana. As entidades que pediram para participar do julgamento são a Associação Brasileira de Imprensa, ABI, e o Movimento Nacional de Direitos Humanos, MNDH. A ABI e o MNDH não estavam envolvidos no caso, mas solicitaram a participação provavelmente a favor da jogadora. A participação de terceiros nos casos do SPJD não costumam ser raras. Wagner Vieira Dantas, subprocurador responsável por denunciar a jogadora, afirmou ao Estadão que este tipo de solicitação aconteceu provavelmente em razão da relevância do caso. Ele vai dar o parecer sobre a permissão ou não da participação de terceiros interessados até quinta-feira. Carlos Solberg foi denunciada com base em dois artigos do Código Brasileiro de Justiça Esportiva, CBJD, o 191, deixar de cumprir ou dificultar o cumprimento de regulamento geral ou especial de competição, e o 258 por assumir qualquer conduta contrária à disciplina ou à ética desportiva não tipificada pelas demais regras deste Código de Atitude Antidesportiva. Pelo artigo 191, a atleta pode receber multa de R$ 100 reais a R$ 100 mil reais, ou apenas uma advertência. Já o artigo 258 prevê veto de uma a seis partidas e suspensão de 15 a 180 dias ou advertência. Carol será defendida pelo presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, OAB, Felipe Santa Cruz. Após o grupo da jogadora durante a entrevista no dia 20 de setembro, a Confederação Brasileira de Voleibol e a Comissão de Atletas de Vôlei repudiaram a manifestação política. Diversos atletas, porém, saíram em defesa de Carol, como a jogadora Fabiana. Nesta segunda, a Comissão de Atletas do Comitê Olímpico do Brasil, (COB) defendeu o atleta e pediu um julgamento justo. Peça fundamental na Comissão Técnica do Flamengo, Fabiano Bastos recebe propostas de time japonês e pode deixar o clube. A oferta do time asiático é para o fisioterapeuta iniciar os trabalhos em janeiro. Não é, só jogador, não é só o jogador do Flamengo que está em alta e valorizado no mercado. Membros da comissão técnica são constantemente sondados por outros clubes. Nos últimos dias, o fisioterapeuta Fabiano Bassos, uma das principais peças do departamento médico do clube, recebeu proposta do Kashiwa Reisol, do Japão, e está inclinado a sair. A oferta do time japonês para Fabiano Bassos iniciar os trabalhos em janeiro. O convite foi feito através do técnico brasileiro Nelson Batista, atual comandante do Kashima Racing. No Japão, Fabiano Bassos irá reencontrar o preparador físico Diogo Linhares, com quem trabalhou nos tempos de Flamengo. O fisioterapeuta começou no Rubro-Negro em 2012 e ficou até 2015 quando foi trabalhar na China. Em 2017, retornou ao Ninho e é coordenador da área de fisioterapia. Galvão Bueno pede cautela com São Paulo e Atlético Mineiro. Ele só venceu nos Ele só venceu no Chile. Galo lidera o Brasileiro com cinco pontos de vantagem. Líder do Brasileirão, o Atlético Mineiro tem sido objeto de análise da imprensa esportiva. Após um primeiro semestre de fracasso na Copa do Brasil e na Sul-Americana, a equipe se transformou sob, sob o comando de Rodrygo São Paulo. Apesar disso, o narrador da Rede Globo, Galvão Bueno, pediu cautela na análise sobre o treinador argentino. Não há como discutir que ele não seja um grande técnico, que o Atlético Mineiro partiu bem. Mas vamos ver como vai ser o desenvolvimento do São Paulo com o clube em outros aspectos. Até quando essa intensidade existe? Falando assim, parece que o São Paulo é o maior campeão do futebol mundial nos últimos 30 anos. O São Paulo... Só ganhou no Chile, afirmou. Depois disso, Galvão Bueno citou os momentos ruins que o treinador teve no futebol espanhol e na Copa do Mundo de 2018, é, quando comandou a Argentina. E, inclusive, a Argentina caiu né, nas oitavas de final, e perdendo para a França, que seria mais tarde a campeã da Copa do Mundo é, na última Copa. Ele saiu mal do Chile. Vocês só né? Por que ia ir para o futebol europeu? Foi para o Sevilha, que vinha de conquistas, e no fim deixou o time vaiado no último jogo. Foi para a Argentina e fracassou também. Foi muito bem no Santos no ano passado, mas também não teve título. O São Paulo não é o maior vencedor de título do futebol mundial. Um pouco de calma com isso também, opinou. Volta Redonda anuncia fim da passagem de Bernardo, ex-jogador do Vasco, pelo clube. O jogador estava no voltaço desde o fim do ano passado. O meia Bernardo, ex-Vasco, entrou em acordo com Volta Redonda e encerrou sua passagem no time Fluminense. Nesta terça-feira, Voltaço anunciou em suas redes sociais o fim do vínculo do jogador. O Volta Redonda Futebol Clube e o meio-campo Bernardo decidiram em comum acordo pelo encerramento do contrato do atleta com o clube, que ia até o final da CSC, publicou Volta Redonda. Anunciado em novembro do ano passado, como a principal contratação do clube para a temporada, Bernardo havia renovado o contrato com o clube Carioca até o fim da CSC em junho deste ano. Muito bem. Muito bem, lembrando que este é o seu jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Morre aos setenta e oito anos. Da uma Pessoa. Comenta esse esportivo de rádio e televisão. Conhecido por ser um dos grandes nomes da imprensa esportiva brasileira, da uma Pessoa morreu nesta terça-feira, dia 6, no hospital Trasmontano, na capital paulista. O jornalista de 78 anos ficou marcado por ser um dos membros do programa Mesa Redonda da TV Gazeta. Junto dele faziam parte da bancada Roberto Valone, também saudoso Roberto Valone, Fernando Solera e Chico Lange. No rádio, <coughs> dá integrou as equipes a Tupi, da Record e da Bandeirantes. A informação da morte do jornalista foi confirmada por seu sobrinho Lucas Pessoa ao blog do Milton Neves. Internado, Pessoa foi vítima de uma pneumonia e não resistiu. E façam também pelo jornalista e ex-vereador uma pessoa figura marcante do jornalismo esportivo. Foi que disse Marco Aélio Cunha, cuja conta do Twitter é arroba Marco A C né? mac Marco Aurélio. Receba uma triste notícia. Faleceu da Uma Pessoa. Comentarista dos, dos bons do rádio brasileiro. O bom de bola. Hashtag RIP. Que é o. RIP, né? é, Rest In Peace, né? que é Descanso em Paz, em português. Linhares Júnior, cuja conta no Twitter é arroba Linhares Arroba Linhares Muito bem. Coutinho, ex-volante do Vasco, morre aos 36 anos após sofrer infarto. Não é Felipe Coutinho, não. É outro Coutinho, tá gente? Ex-jogador do Vasco, Coutinho de 36... 30... E também não é aquele Coutinho que foi jogador, se eu não me engano, jogador do Santos na seleção brasileira. É, é um outro jogador chamado Coutinho. Ex-jogador do Vasco, Coutinho, de 36 anos, morreu neste domingo, dia 4, após sofrer um infarto em armação dos busos na região dos Lagos, no Rio, enquanto almoçava com a sua esposa. Coutinho chegou a ser socorrido e levado ao Hospital Municipal o Dr. Rodolfo Perisse, porém, não resistiu e faleceu. O Vasco lamentou a morte do atleta em seu site oficial. O clube de regatas Vasco da Gama lamenta profundamente o falecimento do jogador Rafael Coutinho, cria das categorias de base do clube, que defendeu a equipe profissional entre 2003 e 2007. Ele faleceu neste domingo, dia 4 de outubro, em Búzios, na região dos Lagos do estado do Rio de Janeiro, vítima de um infarto fulminante, diz o comunicado. Além do Vasco, Coutinho também atuou em diversas ou em outras várias equipes do futebol brasileiro, como Botafogo, Fortaleza, Figueirense e Guarani. De Campinas, né? Portuguesas de Esportes, de São Paulo, entre outras. <silence> Fazenda. Biel, Carto Louco, Luiz Biel e Jojo são indicados à roça. Poder da Chama Vermelha coloca Carto Louco na roça com 12 votos. Biel veta a participação de Jojo na prova do Fazendeiro. Nesta terça-feira, dia 6, tivemos a formação da quarta roça desta temporada de A Fazenda Doce. O Fazendeiro Juliano Selle indicou Jojo Tadinho. Já os outros membros da sede votaram em Biel e Carto Louco, que empataram com seis. Mas, antes de Julian desempatar, Lucas usou o poder da chama vermelha e repassou os vossos do cantor para o jornalista, que acabou na roça com 12 votos E chamou Luísa da Baia para formar o trio roceiro. Acha que acabou o fogo no feno, né? Que nada. Na dinâmica do Resta 1, sobrou para Berlinda Biel. Lucas, que venceu a prova do fogo antes de começar a votação oficial, abriu o lampião do poder e escolheu qual seria mais confortável para ele. Assim sendo, ele decidiu entregar o poder da chama verde para a Carto louco, que ficou impossibilitado de votar e, recebendo qualquer voto, seria multiplicado por dois. Ao mesmo tempo, com o poder da chama vermelha, Lucas tinha de optar em tirar voto de qualquer peão que recebeu voz e repassar para outro, lembrando que ele tinha como opção... Biel e Carto Louco, Maiano e Stephanie Beis, e Lipe e Matheus. Lembrando que Biel e Cartoloco com 6, Maiano e Stephanie com 2, Lipe e Matheus com 1. Um. Com isso, os peões Biel, Carto e Luísa vão disputar a Prova do Fazendeiro nesta quarta-feira, dia 7. Vai mais de uma possível eliminação no dia 8 de outubro, quinta-feira. Biel vetou Jojo de participar da dinâmica. Muito bem. Na coluna de Fábio Oliveira, do Jornal Dia, Anitta revela que já viveu um trisal com dois alemães. Canto a conheceu os dois em um aplicativo de relacionamento e assume. Foi tudo. Anitta participou de uma live com Bruno Carneiro, o Fred, é, dos Impedidos, né, que é a namorada de Bianca Andrade, a Boca Rosa, na noite desta segunda-feira, dia 5. Os dois jogavam game enquanto conversavam sobre relacionamentos abertos. De repente, a cantora revelou que já vivia um trizal com dois alemães. Eu tive relacionamento com dois, alemãs, com dois alemães. Conheci um no Tinder e o amigo dele é muito gato. Aí eu falei, seu amigo também é incrível. Vamos namorar nós três? Fomos nós três para o restaurante namorando juntos. O povo não entendia nada. Eu abraçava um, beijava outro. Dava a mão para um, dava a mão para o outro. Eles toparam, foi tudo. Eles iam vir pro Brasil, mas veio a Panda pandemia. A gente tem um grupo que chama The Babies, ou Os Bebês. A cantora também assumiu que gostaria de encontrar alguém que fosse mais tranquilo em relação a ter relacionamentos abertos Que ia isso, mas pessoas têm apego, e eu não, tá bom? Gosto do boy ou girl sendo feliz com quem quiser. Eu tenho dificuldade. Ainda no assunto, a Anitta nasce sobrinho de Anita, Benício é filho de Renan Machado e Gene Monteiro. Na última quinta-feira de 1, Renan Machado, irmão de Anitta, anunciou que é pai. Benício é seu primeiro filho biológico. A influenciadora é Gene Monteiro. Já é mãe de Breno, nascido de um relacionamento anterior, mas que mora com um casal e é tratado com, como filho por Renan. 1 de outubro de 2020, e eu cheguei, estamos bem, nos conhecendo, nos sentindo. Mamãe, papai e irmão estão dopados de amor, postou o influenciador. 1 de outubro de 2020, Benício chegou, escreveu Renan, também usando uma foto dos pés do filhote. A Anitta não ficou indiferente à novidade. A cantora fez um comentário no post do irmão no Instagram. Ai, Jesus, meu coração. Ela ainda fez vídeos nos stories para falar emocionada sobre a chegada do sobrinho. Então, meu irmão é papai. Eu estava no meio de uma entrevista com os 20 jornalistas da Espanha. Deixei o celular aberto, com o grupo da família aberto para acompanhar, né? De repente, a foto do bebê. Quase chorei no meio da entrevista. Eu estava tudo mal com o Benício. Vou visitá-lo amanhã. Disse Anita, que realizou o teste para a de 19 que deu negativo. Dona Mir, mãe de Renan e Anitta, também comemorou. Amor da vovó, escreveu ela no post de Jenny. Este é o primeiro neto dela. Anitta tem outra sobrinha, Letícia, de 9 anos, filha de Felipe Terra, seu irmão por parte de pai recém-descoberto. Na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal o Dia, cantora alega ter sido ofendida e assediada por Ramon do Flamengo. Discussão rolou nas redes sociais. A cantora Rita Nolasco utilizou suas redes sociais para denunciar um assédio contra o jogador Ramon do Flamengo. O craque atua como lateral e é uma das grandes promessas do time rubro-negro. Ela alega ter sido assediada pelo atleta que questionou. Quando saiu o programa, durante um diálogo, o que gerou a folha da cantora que disparou ofensas em relação ao jogador. Apenas uma coisa, Ramon. dane-se você, dane-se se você é jogador do Flamengo. Em qual momento eu disse que faria programa? Outra coisa, você é um infantil, um jogadorzinho de porcaria que nem saiu das fraldas. Acho melhor você se colocar no seu lugar, senão quem é você? Quem irá fazer vocês colocar vai ser eu mesmo, disse a Cantona em suas vezes. A coluna entrou em contato com a assessoria do Flamengo, mas não teve resposta até o fechamento desta nota. A assessoria do jogador enviou um comunicado à coluna: O lateral esquerdo, a mão do Flamengo, está sendo vítima de fake news. Nas últimas horas, tem circulado nos grupos do WhatsApp uma conversa em áudio entre um homem e uma mulher. Na conversa, o homem se passa por um amigo do atleta e faz propostas indecentes usando o nome do jogador. A conversa saiu das redes sociais e foi para o site de Fofoca. Cabe ressaltar que não fomos procurados pela jornalista que divulgou a conversa sem ouvir a versão de todos os envolvidos, como manda bom jornalismo. posso se notar claramente que não se trata da voz do atleta, portanto é importante esclarecer que Ramon não reconhece a autenticidade da conversa e tampouco autoriza qualquer pessoa a usar o seu nome. Ramon acredita que o seu número de telefone possa ter sido clonado. Desse jeito, o hacker teve, ou hacker, quer dizer, o hacker, né, como que, teve acesso à sua lista de contatos. Estamos atentos e tomaremos as medidas cabíveis para evitar o desgaste da imagem do atleta. Exigimos a retratação por parte dos veículos de comunicação que divulgaram a informação sem procurar o atleta e sua assessoria. UJ Football Talent. Muito bem. Exclusivo. Monique Elias. Desculpa. É, Monique Elias se separa após 12 anos de casamento. A influenciadora diz que existe um relacionamento de amor e respeito com o ex-marido Itamar Serpa. Aos 12 anos, chegou ao fim o casamento da influenciadora Monique Elias com o dono da embelez, Itamar Serpa. Monique confirmou o fim da união à coluna com exclusividade. Não é mentira. Mas é um momento privado e existem crianças envolvidas. Existe um relacionamento de amor e respeito de anos. Gostaria que toda a imprensa respeitasse esse momento. Não vou me pronunciar mais sobre esse assunto. Ainda é coluna da Fábio Oliveira no jornal do Dia. Juju Oliveira está na bronca com o super pop da RedeTV. A gaúcha que teve problemas com silicone no rosto diz que foi chamada para falar do caso e depois a produção desistiu do convite. Juju Oliveira, transexual gaúcha que teve problemas com silicone industrial no rosto e ficou famosa na internet, aonde usava sobre as complicações do procedimento em 2017 e está bem chateada com o super pop da TV. Ela alega ter sido convidada para participar do programa para falar sobre o seu caso, mas depois ninguém a procurou para retomar o assunto. Conversamos com Rafael Venturi, em dia toda a Rafael Ventura diretor da atração, que explicou. A produção do Supercop estava em processo de apuração de pauta, quando entrou em contato com a fonte. O tema do programa mudou, por isso a participação não aconteceu. Ou seja, a pauta não foi aprovada. Normal e simples assim. Bem, é, mas simples assim é... é, é... É slogan do meu canal, tá? Do canal André Amorim. Então. Ainda na coluna da Fábio Oliveira do Jornal Dia. Exclusivo. Após matéria no Fantástico, Globo pede desculpas a Maju Coutinho. A, a apresentadora foi vítima das enjoelhas raciais de Rodrigo Branco, que deu uma entrevista sobre tudo isso na Disney durante a Pandemia. Parece que não pegou bem na produção fantástica no jornalismo da Rede Globo. O fato de o Dominical pediu ao empresário Rodrigo Branco que fizesse imagens e participasse de uma matéria que falava do turismo da Disney durante a pandemia. Isso porque a substituta de Poliana Brita no programa vencer Maju Coutinho, que foi vítima das injúrias raciais disparadas por Rodrigo em março deste ano. A reportagem foi exibida no domingo passado. Procurado pela coluna, no Departamento de Comunicação da Globo, disse que o Fantástico lamenta não ter se dado conta de que era a mesma pessoa. E já se desculpou com Maria Júlia Coutinho. Pois bem, dito isto, vamos, vamos aos bastidores. A coluna soube que a ponte entre Rodrigo e o programa foi feita pelo correspondente em Nova York. Opa! É, a coluna soube que a ponte entre Rodrigo e o programa foi feita pelo correspondente de Nova York Felipe Coalha, que conhece o empresário ao menos desde março de 2018, quando os dois estiveram juntos na sede da Globo na cidade americana. Muitos internautas não viram com bons olhos a matéria, e invadiu o um Twitter e o Instagram para criticar a atitude. Essa coluna se pergunta se ninguém no jornalismo dá Maior emissora do país teve cuidado de fazer uma busca rápida antes de convidar Rodrigo. Afinal de contas, a própria Globo sempre disse não compactuar com atitudes e pessoas que têm posturas racistas. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, no Jornal do Dia. Ana Hickman fala sobre sua cirurgia. A apresentadora surpreendeu os seguidores. A apresentadora do Hoje em dia da Record TV surpreendeu seus seguidores na noite de segunda-feira. Quando contou detalhes em suas redes sociais sobre a cirurgia que fez no mês de setembro, o que foi uma novidade para todos, afinal, ela não havia comentado com ninguém. Eu fiz uma cirurgia para retirar um cisto do meu dedo indicador. Ele já me incomodava há muito tempo e estava atrapalhando várias atividades minhas. Antes de fazer a cirurgia, consultei o cardiologista para checar se estava tudo certo. Afinal, é uma cirurgia assim, um simples, mas foi necessária dia. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Neto assume ter subestimado a gravidade da Covid-19. O comentarista diz que as dores no corpo é uma sensação dez vezes pior do que qualquer entrada dura de um zagueiro. O comentarista esportivo e ex-jogador de futebol Neto usou seu blog para falar de sua recuperação da Covid-19 e assumiu que subestimou a gravidade da doença. Confesso que talvez não tenha sido o cara mais zeloso do mundo. Confesso também que talvez tenha subestimado essa subestimado dessa doença. Mas a verdade é que quando soube que a Covid-19, o temido coronavírus, fiquei seriamente preocupado. Havia tido algumas dores no corpo, mas nada tão radical. Nenhum dos sintomas tão repercutidos pelos canais de comunicação. Começou o texto. Além dele, a mulher Sandra Nicolau e os dois filhos do casal João Vitor, de 13 e Ju, de 3 anos, também testaram positivo para a doença. Mas ao saber da doença, me isolei e comecei a ser medicado corretamente. Ainda assim, passados dois dias, comecei a sentir dores no corpo. Uma sensação dez vezes pior do que qualquer entrada dura de zagueiro. Para falar a verdade, não que eu tenha sido um dia, mas tive a sensação de ter sido atropelado com um trator. Isso mesmo, dois agudas nos pés à cabeça. Portanto, não fiquei assintomático, contou o Neto, que foi, que foi diagnosticado com a Covid-19 no início de outubro e acabou sendo afastado do programa Os Donos da Bola pela Band que é transmitido para São Paulo e parte da região. Em alguns momentos sinto alívio. Percebo que vou melhorar. Quero vencer essa maldita doença que está matando pessoas pelo mundo todo. Mas volto a fazer a reflexão. Estou no meu quinto de isolamento e peço encarecidamente a todos que usem máscaras e façam constantemente a sua higiene pessoal. O álcool em geral faz toda a diferença. Lavar as mãos com água e sabão faz muito mais. Em breve estarei de volta, mas antes preciso despachar essa Covilde, finalizou Neto. Pepita de ouro de 4.121 gramas é girafa encontrada por Ong na Amazônia. Foto mostra a girafa encontrada na Amazônia por ONG. Trata-se de uma pipita gigante de ouro de 4.121 gramas que foi apreendida pela polícia federal. Desde o ano passado que a questão da proteção da Amazônia tem entrado no debate internacional. Enquanto há muita gente preocupada com a perda de áreas de floresta na região, há quem defenda que a preocupação do exterior e de ongs não passa de interesse na extração de recursos minerais no nosso solo. No meio desse cenário, uma foto está viralizando. Junto com a descrição: foto rara da girafa da Amazônia. A Polícia Federal salvou ela. Um dos animais que preocupam muito as ONGs que lá atuam. Uma foto de uma pepita de ouro de 4.121 gramas está circulando com força na internet. Pepita de ouro de 4.121 gramas é girafa encontrada por ONG na Amazônia? O que não faltaram foi, foram compartilhamentos relacionados a tal mensagem da girafa dourada da Amazônia. Só um detalhe: a pepita gigante de ouro não foi encontrada por homens da Amazônia e muito menos apreendida pela Polícia Federal. Como assim? Pois é. A mensagem por si só já causa desconfianças. Ela tem características boas online, como ser vaga, alarmista e não cita nenhuma fonte confiável que ligue a imagem a uma apreensão por parte da Polícia Federal da Amazônia. Ou na Amazônia. Né? É fato que a Polícia Federal deflagrou nos últimos dias uma operação para inibir a venda de diamantes e extrair de uma terra indígena. Porém, além de não existir nenhuma prova de que a extração foi promovida por ONGs internacionais. Os suspeitos são madeireiros extrativistas ilegais. A imagem em questão não tem nada a ver com a operação. Ao buscar pela origem da imagem, chegamos ao veredito. Na realidade, a girafa, que não é girafa e também não é da Amazônia, tá? também não é da Amazônia. É a pepita de ouro de 4,121 ou quilos, na verdade. A pepita de hoje, de 4,121 quilos, foi encontrada na Austrália em 2016 e é avaliada em 190 mil dólares. A pedra foi batizada de Friday's Joy. É importante citar que essa não é a primeira que notícias falsas relacionadas a imagens de riquezas cobiçadas pelo estrangeiro circulam por aí. Já desmentimos fake news realizadas a pedras preciosas, barras de ouro, pérolas e esmeraldas. Resumindo, a história que aponta que uma pepita de ouro de mais de 4 quilos foi retirada por uma ONG internacional e apreendida pela Polícia Federal na Amazônia é falsa. A girafa em questão não é brasileira, é australiana. Muito bem. Celso de Melo. Se aposentou por invalidez no STF para não pagar imposto de renda? Para não pagar mais imposto de renda, o ministro Celso de Mello decidiu antecipar a aposentadoria por invalidez no STF. Na última semana, um dos assuntos mais comentados no âmbito da Justiça Brasileira é a aposentadoria antecipada do ministro do Supremo Tribunal Federal, STF, Celso de Mello. O decano resolveu abdicar de sua função no STF no dia 13 de outubro de 2020. No Brasil, os integrantes do STF são obrigados por lei a se aposentar quando completam 75 anos. Por isso, legalmente, o ministro Celso de Mello apenas seria obrigado a deixar corte em novembro de 2020. Ou melhor, a deixar corte, né? a, deixar a, corte, né? deixar corte não. a deixar a corte em novembro de 2020. Apesar do ministro Celso de Mello alegar problemas de saúde como justificativa para antecipar a aposentadoria. Uma história nas redes sociais afirma que a situação não seria bem assim. De acordo com publicações, de decano, na verdade, teria antecipar sua saída para se aposentar por invalidez e não pagar mais o imposto de renda. Confia! Tô fora! Sempre tirando, sempre tirando vantagens! As desigualdades no país são presentes nos próprios poderes da República, no Judiciário, no Legislativo e no Executivo. Celso de Mello, ministro que da água da SPF, pediu a aposentadoria por invalidez, um pouco antes ou dias de completar 75 anos para não ter que pagar o imposto de renda. Agora vem cá. Será que o ministro Celso de Mello antecipou a aposentadoria por invalidez na STF para não pagar imposto de renda? A informação logo tratou de viralizar nas redes sociais, como Facebook e WhatsApp. Está sendo bastante comentada por aí. Apesar do sucesso da mensagem. A informação que aponta que Celso de Mello decidiu se aposentar por invalidez não é verdadeira. Uma rápida análise no texto da publicação é o suficiente para deixar uma pulga atrás da orelha. A mensagem é apresentada as principais características de fake news na internet, como o caráter vago, alarmista, os erros portugueses e a falta de fontes confiáveis. Além disso, nos últimos meses, o STF viu um alvo bastante recorrente entre os disseminadores de informações falsas. A equipe do Boaz.org já admitiu inúmeras histórias falsas sobre o assunto, como aqui dizia que o ministro do STF de Toffoli, estaria com câncer no pâncreas e seria substituído por Bolsonaro. Também que indicava que o médium João Judeus teria dito que ministros do STF pediam dinheiro em encontro com garotas a ele. E por fim, aqui apontava que o STF teria impedido o presidente Jair Bolsonaro de combater a Covid-19. Vai ao buscar sobre o assunto, não encontramos nenhuma informação que pudesse sustentar a história de hoje. Depois de oficializar seu pedido de aposentadoria antecipada, o ministro Celso de Mello declarou que se afastaria do cargo de forma antecipada devido a questões médicas. Em janeiro de 2020, o decano enfrentou uma cirurgia para a colocação de uma prótese no quadril. Na oportunidade, o ministro ficou afastado por cerca de um mês. Em março de 2020, Celso de Mello voltou a ser internado. Desta vez, o decano passou alguns dias no Hospital Seu Libanês com um quadro de isipela, que é uma infecção cutânea. Após deixar o hospital, o ministro Celso de Mello ficou de licença até meados de abril de 2020. No dia 20 de agosto de 2020, após exames para avaliar a situação da prótese colocada em janeiro de 2020, o decano passou novamente por uma cirurgia. Celso de Mello antecipou seu retorno da licença médica e, horas depois, anunciou a antecipação de sua aposentadoria. Vale ressaltar que os ministros do STF têm direito à vitaliciedade, que garante ao magistrado o recebimento de uma aposentadoria no mesmo valor de seu antigo salário. Atualmente, 15 ex-ministros recebem aposentadoria e, assim como a maior parte dos brasileiros, também são obrigados a declarar e pagar o imposto de renda. Não há nenhum caso de isenção entre os ex-ministros do STF. Este será é o futuro, do ministro Celso de Mello. Tanto que quanto a história. Ou, tanto que, quando a história começou a circular nas redes sociais, o decano logo tratou de desmentir a informação. De acordo com o gabinete do ministro, Celso de Mello solicitou a aposentadoria após prestar 52 anos de serviço público. Além disso, o gabinete destacou que a aposentadoria não tem nada a ver com divergências internas no STF e muito menos com invalidez. Confia a nota publicada no site da STF cumpre esclarecer que o ministro Celso de Mello requer a aposentadoria voluntária após 52 anos de serviço público, Ministério Público Poblista, mais SPF, e não a aposentadoria por invalidez, como divulgado por equívoco por alguns meios de comunicação. Em isso, a história que diz que o ministro Celso de Mello solicitou a aposentadoria antecipada por invalidez para não pagar mais o imposto de renda é falsa. O ministro Celso de Mello, de fato, solicitou a antecipação de sua aposentadoria, mas a justificativa não tem nada a ver com a invalidez ou com uma tentativa de burlar o leão. O decano continuará recebendo mesmo o mesmo salário do ministro do STF, que é uma garantia da magistratura. Seguirá sendo obrigado a declarar e pagar o imposto de renda. Ladra ativista de ONG é presa em aeroporto por roubar biodiversidade da Amazônia? Vídeo mostra uma ladra ativista de uma ONG que foi presa em um aeroporto no Brasil por roubar a biodiversidade da Amazônia. É isso que as ONGs querem. Já há alguns dias, mensagens falsas querendo reforçar a tese, baseando no mínimo não comprovada, de que as ONGs querem o solo do Brasil começaram a circular na internet. Depois que o Bolsonaro falou isso em um da ONU, a quantidade de provas falsas, é claro, coincidentemente se multiplicaram pelas redes sociais. A última que circulou na internet fala de uma suposta ladra ativista de ONG. Uma mensagem que é acompanhada de um vídeo de um programa Discovery. Chamada Aeroportos Restrita, que retrata uma mulher sendo levada à sede da Polícia Federal no aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, aponta que a pessoa é uma ladra ativista de ONGs, protegida pela esquerda com acesso à Amazônia para roubar a nossa biodiversidade. Confira a mensagem que circula online. Lada, ativista de ONG, com acesso à Amazônia, blindada pela esquerda, se disse pesquisadora. Estava traficando nossa biodiversidade dentro de diversas malas enormes, espécimes mortas e já traficou animais vivos. Esse é o real interesse na Amazônia, biodiversidade e, claro, o subsolo. Agora vem cá. Será é que uma ativista de ONG, foi presa em aeroporto por roubar a diversidade da Amazônia? A história se espalhou em muitos locais da internet e foi acompanhada de diversos adjetivos contra as ONGs. Só que, mais uma vez, uma mentira circula na internet. O caso em questão nada tem a ver com ONGs internacionais, esquerda, ativistas, muito menos Amazônia. Como falamos antes, o histórico recente de fakes que tentam descredibilizar a atuação de organizações de defesa do meio ambiente bom, atacar a Motosserra né, tem sido vasto. Hoje mesmo desmentimos uma foto de uma suposta pepita de ouro gigante que teria sido tirada da Amazônia. Outro dia desmentimos uma história que falava sobre pedras preciosas da Amazônia. E por isso que achamos estranho o fato de essa história bombástica aparecer. Para além disso, a mensagem e o vídeo também seguem aquele roteiro clássico das fake news. Ela é vaga, alarmista, com erros português, destaque para biodiversidade. Vai vendo. E não cita nenhuma fonte confiável que comprove que a mulher é de uma ONG. Após esse briefing, fizemos o básico. Procuramos pela denúncia-bomba relacionada a tal ladra ativista. É claro que nada encontramos em um primeiro momento. Resolvemos aprofundar a busca e chegamos a um caso de 2016. Na ocasião, uma francesa foi detida no aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, levando sapos... Para o exterior sem a devisa de autorização. A mulher, que é uma pesquisadora especializada em sapos, estava carregando 11 espécies diferentes de sapos e apresentou uma licença antiga. De acordo com essa publicação no site do governo federal, ela foi multada em R$ 39.500. O G1 também fez uma publicação sobre o assunto. O site apontou que a francesa era uma pesquisadora da Unicamp e que tinha autorização para coletar as espécies, mas não para levar, mas não para levá-las ao exterior. Os indícios apresentados fizeram a gente chegar até a mulher que foi detida em 2016. Obviamente não vamos identificá-la, assim como seriados de TV e as reportagens também não identificaram. Porém, uma coisa podemos garantir: a mulher não é ligada a ONGs, ela é uma pesquisadora ligada a universidades. E os sapos não são da Amazônia. Ao contrário do que o texto dá a entender, a mulher não tem acesso livre à Amazônia. Na realidade, os espécimes em questão foram encontrados em região de Mata Atlântica, na região sudeste do Brasil. Por sinal, essa matéria do jornal o Tempo de Minas Gerais confirma que não é preciso ir à Amazônia para encontrar sapos. A região da Mata Atlântica é uma das que mais tem espécimes no mundo. Antes que a gente se esqueça, também não há qualquer prova de que a mulher em questão tenha ligações com partidos de, de esquerda no Brasil ou é, de, de outros locais. Não existe qualquer indício disso nas pesquisas que, nas pesquisas que fizemos. Resumindo: a história que aponta que uma ladra de uma ONG foi presa por levar a biodiversidade da Amazônia para o exterior é falsa. A mulher, de fato, foi detida em 2016, mas nem é integrante de uma ONG. Tampouco foi até a Amazônia para, como dizem, levar a biodiversidade do Brasil. Eita, nós. Eita, nós. Ô, oh, notícia bizarra. Casal fica aterrorizado ao encontrar cascavel grávida debaixo de cama. Um casal que mora em Phoenix, nós no vamos, Estados Unidos, saiu de casa para fumar no jardim. A porta ficou aberta. Ao retornarem para o quarto, o marido e a mulher descobriram a presença de uma intrusa. Uma cascavel debaixo da cama do casal. Muito pior do que encontrar o bicho-papão debaixo da cama, escreveu a aterrorizada moradora Sharon George Ottman em um post que viajou no Facebook. A Rattlesnake Solutions, organização especializada no resgate de répteis, foi chamada à residência, contou em reportagem publicada na terça-feira, dia 29 de setembro, ao jornal The Tribune. O especialista Mitchell Hawkins. Disse se tratar de um exemplar de cascavel diamante do oeste, Crotalus, ato, Crotalus atox, mais comum no vizinho Texas. A cobra, que estava esperando filhotes, não apresentou resistência ao ser retirada. Ela media um metro e meio. Eles foram fumar e deixaram a porta aberta. A cobra encarou como um convite para fugir do calor, disse Mitchell. A ocorrência de cascavéis dentro de casas não é comum. Apenas uma em, quadra, em cada, aliás, 400 chamadas para rattlesnake solutions diz respeito à presença desse tipo de réptil em alguma residência. O banho do padre Nelson É a sábado, dia do banho do padre Nelson. A jovem irmã Thaisa já havia preparado a água e as toalhas, exatamente do jeito que o velho padre gostava. Irmã Taísa foi também instruída para não olhar para o corpo nu do padre e fazer apenas o que ele lhe pedisse e rezasse. Na manhã seguinte, a mara superiora pergun superior perguntou à irmã Taísa se o banho de sábado havia transcorrido bem. Ah, madre! disse a irmã Taísa, eu fui salva! Salva? Como assim? perguntou a mais superior. Bom, foi quando o padre Nelson estava tudo ensaboado, pediu para enxaguá lo Enquanto eu estava tirando o sabão, ele guiou minha mão para o meio das suas pernas, onde ele disse que Deus guarda as chaves do paraíso. Então ele disse que se aquela chave coubesse em minha fechadura, os portões do paraíso se abririam para mim e eu teria a salvação e a paz eterna. Nisso, o padre Nelson colocou a chave do país na minha fechadura. Primeiro, foi uma dor horrível, mas o padre disse que o caminho da salvação é mesmo doloroso e que a glória do Senhor iria encher o meu coração de êxtase. E assim eu fui salva. Zafado! berrou furiosa a mais superior. Há mais de trinta anos ele me diz aquilo, ele me diz que aquilo é a apito de chamaranjo. E com essa eu vou embora. Muito obrigado pela acompanhar e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição de quarta-feira, 7 de outubro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de quinta-feira, dia 8 de agosto, de outubro, aliás, de outubro. De 2020, se Deus quiser, e os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês. Viu? Assim é. Ah, papai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador. Fui! Fui!